doçura, sou pimenta, sou grosso e gentil. Sou trovão, sou tempestade. Sou do campo, da cidade. Eu sou velho Marco Brasil. Você não tá feliz? Tô feliz. Rapaz, eu queria ter essa felicidade junto comigo, hein? Isso é que é mulher, não aquela bicicleta que eu tenho lá em casa. Você não tá com frio, não? Um pouquinho só. Meu Deus do céu, filma a mulher aqui pra nós, aqui, olha. Qual o seu nome? Joyce. Joyce, posso te fazer uma pergunta? Posso te fazer uma pergunta? Como um bêbado... Piou, deitou, quebrou a paleta e meteu. Isso é um elo de gigante, bate palma, levanta, parabéns. Olha só o trabalho da equipe de salva-vidas. Dá a salva de palmas ao trio de salva-vidas. Olha, parabéns, atenção. Atenção, Alan Jackson, por gentileza. Tá tudo ok? Gente, vamos dar uma salva de palmas a Deus, a Jesus, a Nossa Senhora. O sistema de mágio observa que o Tom não estava numa boa noite. E o Alan Jackson entra numa perfeição perfeita. Olha aquele som. Tuneiras do Oeste, né, mano? Eu te conheço, João. Vai lá, tô no mapa de boiadeira. É o São Pedro de Tuneiras do Oeste. É todo no El Cidreiro. Uma melhor do que a outra, Rodrigão. Parabéns. Quem tá gostando do rodeio, faz barulho. Aê! Olha, imagina se o seu sofá pesasse 1000 quilos, tivesse um chifre daquele tamanho querendo cutucar o seu traseiro na hora da dobrada das 9. Ela é a Sofia Bossi. Só preparando só e segura pra nós pra esperar o sinal de positivo. Ela é a Sofia Bossi e Black Showtimes. Eu queria que vocês viessem com ela agora, porque o incentivo de vocês vale cada segundo dentro de pista. É, já deu um sinal do que vai acontecer nessa passada. Você viu que o companheiro dele, que é o cavalo, já tá querendo levar ela pro pódio, hein? Vamos ver. Ela é a Sofia Bossi. Em Black Showtimes. É valendo a disputa final da final. Ceres por Fazenda. Fazenda. Tá lindo demais, gente. Agora a pista é sua, Sofia. Vem com ela, Fazenda. A disputa é final, agora é valendo. A terceira Expo Fazenda. Obrigado, prefeito Marco Marcondes. Obrigado, nosso grande amigo Tiago Vange de Uber. Agora vai embora pro segundo. Trabalha o segundo tambor, virou legal. Em busca do terceiro, pode vir, Fazenda, pode aplaudir. Virou o terceiro tambor, agora eu quero ver o tempo. Prova concluída. Quer matar o falador, mulher de Deus? Olha.
Vamos fazer uma outra experiência.